pegar essas caixas bala agora aqui, ó. Eu acho que ficou mais legal, porque todo diferentezinho assim, você não, nunca. Eu pelo menos nunca vi nessa festa infantil assim. Eu já, não trabalhava em é que, sim, mas. Aqui, esse aqui já tá aberto, ó. Vou colocar uma parte negra, se eu achar um aqui. Esse eu vou conseguir. Tá assim por dentro, ela vai ficar tão bonitinha lá dentro, olha o tamanho certinho. A minha não colocou assim, que coloca em pé não. A minha vem até em pé. A minha já sai, entrou apertada. Aí fecha aqui. Fazer lembrancinha para as crianças, né? É. Mas ó, esse daqui é muito legal. Pô, que Vanessa achou. E ele é tipo uma. Eu vou destacando as coisas. Isso, ele é tipo uma Nutelinha, só que dentro de um pacotinho de smile, meu. Olha que charme. Tem vários emojis. Tem vários, aqui. Vários emojis. E ele é de dois sabores, ó. Os olhinhos. Isso. Chorinho de risada. E a gente, como comprou a caixa fechada, veio. Ganhou aqui, tá escrito. Veio as colherzinhas todas certinhas, tudo junto. E veio até um brinde. É. Vamos dizer que é um brinde. Onde a gente vai colocar esse aqui? A gente vai colocar nos cones, ó. Nas caixas pirâmide. A gente vai colocar um dessa Nutelinha. Ele vai colocar um pop-kiss nesse pirulito de beijinho. Tem azul. Que no vídeo que eu tava mostrei, eu não achei nenhum azul pra mostrar. Então, ó, gente, tem azul, viu? É, ó. O vídeo tá aí no card também. E eu mostrei, só que eu não tinha achado nenhum azul. E é, combina tanto com o tema, mas é de algodão doce. Mas combina tanto. A gente vai pôr um de cada. Assim, aqui, já com a colher. O ruim é que a colher pode escapar, né? Eu acho que isso aqui vai ficar muito pesado na hora que eu só vou pegar. Vai não, dá não. Terminei a última aqui. E a gente vai experimentar isso aqui, meu gente. Ficou muito. Eu também quero, hein? Muito curioso, né? Dá uma colherzinha pra nós dois, senão vai ficar faltando colher. Como assim? Ah, tá. Tá com uma cara boa, né? É, aparentemente. Vai logo! Parece aquela fase de coletar vai exames, logo. Né? De quando querendo falar. Parece Nutella mesmo? Não. Não, né? Não parece Nutella não, mas não é tão ruim não. É gostosinho. É. Assim, o último item dos que já estão prontos e a gente encomendou é essa caixinha de acrílico, toda decorada. E como ela é mais resistente, a gente vai colocar as jujubas. É. Que aí ele aguenta o peso. É bem simples. Eu já abri todas aqui, então a gente só vai colocando. Lembrando que a gente tá com a mão lavada. Isso. Vamos encher ali. Só com a mão. Assim. A gente tá colocando tudo pra cá, então. É, tá tudo aqui na lateral. Não sei se vai caber tudo. Né? Vai. Rapidinho, já enchemos os 10 desses. Isso mesmo. E tá tudo aqui na lateral. Então, gente, como já tá ficando meio tarde, a gente tá tentando adiantar o máximo, que a Vanessa ainda vai fazer retrospectiva, eu vou trabalhar ainda amanhã cedo, mas tem que mostrar tudo pra vocês. É. Então, a gente vai usar essa outra tipo de bala, ela é tipo uma balinha mais durinha, e é bem gostoso também. Pra colocar nos potinhos de papinha. De papinha. Tá? Tem uns lá que tá com papinha mesmo que a gente vai dar pras crianças
que come, né? Recém-nascido, essencialmente. E os outros a gente vai colocar essa balinha durinha e a gente colocou jujuba em alguns, né? Então, acabou a jujuba, a gente colocou um pouquinho em cada um, aí colocou o resto desse daqui. Aí a gente deixou um saco de jujuba e um desse deu pra encher 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16, 17. Isso. 17 potinhos. É, se fosse dessa os outros ia dar tudo. Se bem que dá pra encher os 20. Vou fechar os 20 mais ou menos. E não sobrar bala dele. Um lacinho aqui, ó, que a gente usa pra amarrar melhor na tampinha, né? Todo o conjunto. A gente vem aí aqui, a gente deixa o lacinho bem aqui na frente junto com o nome, o adesivo em si. Aí depois a gente vem, desfaz o laço e aperta certinho pra ficar bem presinho. Vai ficar assim, aí tem o azul, o amarelo. E o rosinho. Show de bola, né? Botar um pouquinho. Então, pessoal, essa é uma visão nossa aqui, tá uma tentação. Tá uma tentação. Então, aqui ó, tem 10 de um, 10 dessas garrafinhas, ficou 21 desses negocinhos, desses potinhos de papinha, 10 da caixa bala, 10 da caixa sushi, 10 da caixa milk, 10 da caixa pirâmide. E 10 caixinhas de acrílico. 8 garrafinhas de água. E 30 espetinhos de marshmallow. Fora. É, eu não sei se eu faço mais espetinho. Ah, fora que a tia do Matheus veio trazer 60 cones. Aí ficou tudo isso aqui. E sobrou tudo isso aqui de doce ainda. Que a gente vai fazer tipo uns pacotinhos. Que a gente vai fazer aqui, ó. Que eu comprei isso aqui pro chá de bebê. E eu sempre guardo as coisas numa caixa. E é de coraçãozinho, ó. E combina com o tema também. Aí a gente vai colocar uns docezinhos aqui e entregar pras crianças no final. Fora isso tudo que a gente mostrou pra vocês, vai vir mais 60 cones. Que é a Vanessa. A Vanessa é tia dele, tá? Isso. Tem duas Vanessas na família. Isso. Também que uma com V e uma com W. Isso. Na hora de escrever dá pra saber quem é quem. Isso mesmo. Aí ela vai trazer mais 60 cones trufados. Mais pirulitos. Não vai ser ela. É, ela vai trazer 60 cones. E a gente comprou mais pirulito, cupcake, pão de mel, maçã do amor. Nossa. E... Meu Deus, vai ser uma mesa só de doce. Eu acho, pera. Pirulito, pão de mel, cupcake, maçã do amor. Eu acho que é isso. É isso mesmo. É isso. Vai dar 42 itens. Então, se você for parar pra pensar, tem isso tudo aqui, mais um monte de outras coisas. Mais 60, mais 42. Porque, ó, deu 50. 50, 70, 80, 91, 92, 93, 99, mais 30, 129? Sei lá, conta maluca que você tá fazendo. Mais ou menos, são 129, só que... 129 itens, né? É, aqui. Ah, tá. Mais o que vai chegar, gente, não sei se fez a conta direito, tá? Fiz de cabeça. Mas é muita coisa. Se você for para contar assim, é... A gente convidou quantas? 60 pessoas, dá pra cada pessoa. Convidar, convidou umas 65, mas aí espero que vai 50. Isso, e tipo, dá pra pessoa pegar brincando mesmo. Uns 3, vai. 3 de cada, com tudo que chegar aqui. 3 de cada não, 3 itens. É, 3 itens. 3 de cada não vai dar certo. Mas assim, o cone eu quero dar um pra cada um. É só o cone, para não pra cada um, e o resto aqui a gente abre e vamos ver o que vai gravar. O que vai rolar? A gente quer gravar tudo pra vocês na festa. Bate um braço. Tá minha cara. A gente quer gravar tudo pra vocês na festa. Então vamos ver, a gente tô com frio. Agora a gente vai fazer os saquinhos das crianças. Bora. Então, galera. Tô fazendo umas coisas. Eu achava que era um pouco doce. Mas a gente tá mensurando aqui, vendo realmente, é muita coisa. Porque os pacotinhos que a gente comprou, né, as embalagens, elas são pequenas, então não dá pra ficar colocando muita coisa. Então é uma coisa ou outra dentro das caixinhas e sobrou muito. É. Aí a gente vai fazer tipo uma... Saquinho pra ter uma festinha. É. Que aí vai vir um desse do creme, dois pirulitos desse. De moranguete. Não é moranguete, é iogurte.
Isso, tem orvalho. Parece uma nanguete. E um pirulito desse. E uma pipoquinha. E uma pipoquinha. Que aí? Já vão atacar a mesa de doce. Mas é as... ali, né? Isso. Cadê a mesa de doce? Decoração. Decoração. Mas isso daqui é pra criança comer, tipo, final de festa, sabe? Eu, pelo menos, quando era criança, eu saía saqueando toda a mesa de doce e depois fazia, tipo, um pacotinho desse aqui. Então, pessoal, fizemos 22 saquinhos. Fizemos 22 saquinhos desses. A gente tava fazendo as contas, acho que vai umas 17, 18 crianças, mas o que sobrar não tem problema. Aí eu já guardei um pouquinho da sacola. Tem uma criança aqui que quer um pouquinho mais também, né? É. Aí ficou assim. Então, gente, a gente também veio explicar aqui porque a gente não vai usar os que a gente... Nós vamos fazer, isso, não. A gente mesmo fez. Porque foi muito corrido essa semana. Ah, e a semana passada. Foi a festinha da Ágata Oficial. Isso mesmo. Então a gente não teve tempo hábil pra poder fazer. Na verdade a gente fez uns. Só pra fazer o vídeo. Só pra fazer o vídeo. Mas se for parar pra pensar, a gente tem muita coisa bonitinha já, tudo pré-pronto já. E a gente tá sem tempo, a gente tá cansado. A gente tá sem tempo e outra. Vai ficar muita coisa na mesa, não muito vai... Muito poluído. Não vai caber. Exatamente, então a gente... E olha que eu peguei, assim, as moças que eu encomendei, tinha os kits muito maior. Eu encomendei 10 de cada. A minha mãe falou, nossa, é muito pouco. Meu, a gente começou a fazer aqui, juntando tudo, vai dar uma coisa muito absurda. Muito grande. Então, muito, foi difícil, parou agora pra pensar, falar, será que a gente vai fazer um... Comprei esse de fazer o nosso. Já vai dar 2 horas da manhã, eu tenho que fazer a retrospectiva, ele tem que dormir pra trabalhar amanhã. Então não compensa a gente fazer e vai ficar uma coisa, muita coisa. Não vai nem caber na mesa. É, isso primeiramente aqui vai ficar, isso aí vai ficar bem lotado. É. Então, sobrou doce, sobrou muito doce. Sobrou muito, ó. Sobrou um pouco aqui, sobrou um pouco ali. Assim, um pouco nada, né? Bastante. Sobrou muito. E a gente tá achando que é muito exagero da nossa parte, se a gente for fazer mais. A gente não vai fazer por esse motivo. Cansaço, falta de tempo. E achar que é um exagero, e... eu achei que ia dar bem menos. Só que juntei tudo ali, meu Deus, é muita coisa. É muito grande. E vai ficar assim, tudo juntinho, né? Agora tem tudo... que chegar amanhã, meu Deus. Isso, ainda tem mais coisa pra chegar, muita coisa. Bom, né, tem fartura, o pessoal vai poder comer à vontade, mas... Amanhã a gente vai mostrar pra vocês os docinhos que vai chegar. Eu acho que a gente já finaliza o vídeo amanhã, que pra vocês vai ser em um segundo. Legal. Olha aqui os docinhos que eu falei, os que são os cupcakes. Tem mais 6 aqui embaixo. Mais 6, então são 10 aqui. A moça me entregou lá no salão onde eu tava fazendo a unha, minhas unhas. O Matheus tá ali colando pedrinhas. Que ele, eu falei no, até no outro vídeo. Isso. Aqui colando pedrinhas. Aqui é pirulitos, ó. 10 pirulitos desse modelinho. Achei tão fofinho esse lacinho. 10 modelinhos de lacinho. Ou de lacinho, não, de 10 pirulitos nesse modelo. E aqui... Ajuda eu a abrir, mano. E aqui, ó, são pães de mel. Ai, meu Deus. Pães de mel. Ai, o cupcake. Deixa eu ver, tá? Ai, caiu um. Ó, caiu um. Mas também a gente veio tudo torto no Uber. A gente veio de Uber. Porque entregou lá no salão onde eu tava. Nossa, tá bom. Longe da nossa casa. Esse chantilizinho diz, mas tá bom. Então, os pães de mês. Tudo igual, eu acho. E aqui na maçã do amor vai estar escrito Ágata. Então aqui é o H, o T. Olha que fofinho, forma um coração aqui em cima, não sei se dá pra ver. Um A, outro A, G, os cupcakes que ficou menorzinho porque
Tem os grandes que eu mostrei primeiro, e esse aqui são os menores. Porque como eu peguei só 6 maçãs, que é, o kit vem 10 de cada, vem 10 desse, 10 desse, 10 do cupcake e 10 do prurito. Mas como eu peguei só 10, só 6 maçãs, que é o nome dela, eu falei, aí eu troquei 4, né? Que rendeu 6 cupcakes pequenos. Aí eu teria com mais 4 maçãs. Aí eu falei, não, então eu não quero as 4 maçãs, me dá 6 cupcakes menores. Aí ficou assim. Paguei, elas por elas, né? É, paguei 100. Minha mãe, na verdade, deu de presente, ficou R$ 185. Isso que eu mostrei. E os pirulitos. Estamos aqui guardando as coisas aqui na caixa. O Matheus tá guardando. Vamos ajustar de uma forma que caiba tudo. Aí aqui as lembrancinhas das crianças. Aqui tá as caixinhas de acrílico. Ali tá os coisas de marshmallow. E aqui eu coloquei algumas coisas já de caixinha também. E vamos guardar tudo. Pessoal, a gente estava editando o vídeo para postar para vocês já. E eu percebi que a gente não gravou o final. A festa já passou, foi muito legal. É, teve muito doce, muitas pessoas levaram muitos doces para casa. Então todo mundo, não teve o que reclamar que não levou doce pra casa. Todo mundo saiu com um monte de sacola. Até que no final todo mundo ficou pedindo, tem uma sacolinha pra me colocar meus doces? Todo mundo. Então se a gente tivesse feito mais doce, ia ter, nossa, ia ser muito exagero, porque sobrou muita coisa. E a gente vai gravar um vídeo falando depois quantas pessoas foram, tudo. Então é isso, espero que vocês tenham gostado, já se inscreve no canal, deixa o like, tô até comendo um pirulito aqui já. Siga a gente no nosso Instagram, que é Vida de Casado com 2 Is. E ativa o sininho, que o Matheus não tá aqui pra falar isso, mas eu lembrei. Então é isso, um big beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.